declaring the winner by submission, Jacaré Souza! Your winner, Jacaré Souza. First of all, welcome to the UFC. What did it feel like to have this moment here in Brazil and to come through in that way? Estou aqui com o vencedor Jacaré Souza. Eu queria saber como é que é a sua estreia aqui no UFC e ter conseguido justamente esse resultado. Obrigado a Deus, primeiramente. Todo mundo, quando tem a estreia no Ultimate, vive me perguntando: quando você vai estrear, será que você vai ficar nervoso? Eu não fiquei nervoso, não sabe por quê? Essa torcida é demais, meu irmão. Vocês são demais. When I was about to start, when my debut in the UFC Ultimate Fighter, everyone was asking me what if I was going to get the jitters, but I didn't because of the crowd. The crowd is fantastic. Thank you. It has been a great crowd here tonight. You've always been one of the best grapplers in the world, one of the best middleweights in the world. Talk us through the finish. You needed just a slight opening to ultimately get the submission of Chris Camozzi. Com certeza, essa galera está muito legal. Eu queria que você falasse pra gente, você é um dos melhores grapplers, um dos melhores pesos médios do mundo. Conte pra gente como é que foi essa finalização. Primeiro eu me embolei com ele. Eu sabia que ia sobrar alguma coisa. E na hora que eu estava me embolando com ele, eu vi que ele deixou o pescoço ali de bobeira. E eu peguei. Quero agradecer a galera do Faixa Preta de Jesus. 1, 2, 3, Faixa Preta de Jesus. Manaus, meu irmão, vocês são demais. Eu vi um monte de amazonense aqui. Vocês vêm de longe para prestigiar quem mora aí. Valeu, Manaus! We were grappling and I was waiting for him to give me the opportunity. I saw his neck out there and I just went for it. And I'd like to thank everyone from Manaus who's here. Quickly, I know you're going to be watching our main event here closely between Vitor Belfort and Luke Rockhold, but you're moving on up here. Who would you like to see next here in the Octagon? Eu sei que você vai assistir a próxima luta entre o Luke e o Vitor. E com quem que você gostaria agora de lutar na sua próxima luta? Com o vencedor. With a winner.